Claro que ninguém entra em campo pra brigar, pra ganhar na porrada. Se tiver que ganhar na porrada também, nós não vai ganhar. Mas é o trampo e nós não treme, nós não atacar e nós não corre. Quer bater de frente, me estirei, me peitar pra ver se a firma é forte.